Bonjour, mes amis. É hora de pintar. Oh, que animal devo pintar hoje? Vocês conseguem adivinhar o que estou pintando? Ulala! La croissant! Dois olhos! Sim! Ufa! Vejamos, Monty! Sacrebleu! Enchanté! Pernas! Fromage! O que foi que eu esqueci? Não, sacrebleu! Não, não! Le fromage, já custou! Oh, não! Le baguette! É isso! É isso! É isso! Isso! É mais um pouquinho? Isso! Olá! Mais um pouco! Um pititinho! Ulala! É isso? Lele! Superbe! La vie rouge, non regrette rien. Terminé. Magnifique. Oh, Dieu. Conseguem adivinhar? Vou mostrar. É um besouro do esterco, isso!